solicito aos vereadores que registrem seus votos. Encerrado o registro dos votos. Encerrada a votação. Parecer pela inconstitucionalidade do projeto de lei número 105/2017 foi aprovado por maioria. Votos contrários: vereador Alceu Tomé, vereador Chico Guerra, vereador Kiko Girardi, vereador Nerio Carteiro, vereador Renato Nunes, vereador Renato Oliveira. Ausentes, vereadora Denise Pessoa e vereadora Gladys Frisso.